E aí, pessoal, beleza? Eu sou o Ju Sub-Zero e bem-vindo aí a mais um vídeo pelo canal Totodons. Estarei deixando pra vocês aí essa lanche fodástica para a sua TV Box. Essa lanche nada mais é do que a lanche mais bem classificada do grupo Google Play Store. Isso mesmo, estarei deixando de graça pra vocês aí, sem a necessidade de comprar, para os inscritos do canal aí. Ela é bem foda, ela é diferente, ela é simples na verdade, tá? Mas é aquele simples que te ajuda. Ela é muito mais bonita do que a lancha aí da linha MX, MXQ, MX9. Ela é diferenciada, tá vendo só? Ela não vai vir, é claro, com esses banners aqui da Netflix. Foi eu que coloquei aqui porque não tinha coisa melhor. Essa box minha aqui é uma TX9 Pro, eu quase não utilizo ela. Ela foi enviada aí pelo parceiro do canal Vladimir, que só vende box original, viu galera? Lembrando que o cara é muito foda. Vou deixar o contato dele aí na descrição do vídeo pra vocês aí também, tá bom? Só procurar ele lá e falar assim que você tem 30% de desconto, que você veio do canal Tutodon. Então ela vai vir aqui, ela não tem muitas coisas que configurar, né? Praticamente aqui em cima você pode mudar esse layout aqui todo, basta clicar e segurar. Aí você pode vir aqui, ó, eu não tenho nada aqui para colocar, coloquei isso aqui, ó, não vai ficar muito bonito não, mas é o que eu tenho aqui. Pronto, coloquei, aqui em cima é todo editável, ela tem algumas configurações aí também, você clicando em cima de cada ícone, vai abrir aqui as configurações dele, você pode mover, tá, os ícones, pode colocar ele em cima ou embaixo, você tem a opção de configurações do lounge aqui também, você pode mudar o fundo, escolher um papel de parede aí do seu agrado. É o grande diferencial dessa lounge. Link de download na descrição do vídeo, viu galera? Ela é paga, eu acho que ela é R$18, mas aqui é tudo de graça, aqui você não vai pagar porcaria nenhuma, tá ok? Basta chegar aí, baixar, instalar em sua box. E ela é simples, como eu disse antes, tá? Mas um simples que vai te ajudar bastante, muito melhor do que aquelas tradicionais da linha MX. Mas ela serve para qualquer uma, tanto que eu estou utilizando aqui um TX9 Pro e mudei a launcher da minha box aí, ok? Pessoal, lembrando que o Tutodons agora tem um site próprio, ele ainda está em fase de teste, tá? Beta, mas eu resolvi colocar ele no ar. Vocês podem entrar lá, lá vocês podem comprar alguma coisa, me chamar lá para um bate-papo, tá ok? E também estamos migrando o grupo de suporte da TV Express para o Telegram. Se você já tem o Telegram e tem interesse em participar do grupo, basta me chamar aí, tá ok? Valeu pessoal, muito obrigado pela atenção, se gostou deixa aquele like, caso queira inscreva-se no canal, muito obrigado, tchau, benção e fui!